Paulo diz: onde não há grego nem judeu, circuncisão nem incircuncisão, bárbaro, cita, servo ou livre. Essa é a parte negativa do versículo. Nós queremos nos concentrar na parte positiva, em que ele diz: mas Cristo é tudo em todos. É isso que nós queremos nos colocar, não é, esta noite em meditação. Cristo é tudo em todos. Qual é a mensagem que a igreja tem para o mundo? O que a igreja tem que nada mais neste mundo tem? Muitas pessoas hoje dizem que a igreja tem muitas mensagens importantes. A Bíblia não concorda com isso. Que a igreja tem muitas coisas para pregar, mas a Bíblia também não concorda com isso. O apóstolo Paulo, de maneira nenhuma, concorda com isso. A igreja só tem uma coisa, e só ela tem isto: ela deve pregar a respeito de Cristo. Ela deve pregar sobre essa grande mensagem, o mistério que esteve oculto desde todos os séculos, em todas as gerações, mas que agora foi manifesto: Cristo. Paulo diz: Cristo é tudo em todos. Os filósofos diziam que a ciência mais importante dependia da dignidade a partir do objeto que ela estuda, não é? Do objeto que ela tenta entender. Quanto mais raro é esse objeto, mais sublime é a ciência que fala a respeito dele. Cristo é esse objeto, o objeto mais sublime, mais glorioso, perfeito, a revelação plena de Deus, de tal maneira que o apóstolo Paulo diz: nele está toda a excelência de Deus, toda a plenitude de Deus habita nele, tudo está em Cristo, a excelência do conhecimento, ele diz em Filipenses 3:8, está nele. De tal maneira que o apóstolo Paulo se determinou: eu não vou pregar mais nada a não ser Cristo e este crucificado. Em vez de Paulo achar que a igreja tinha muitas mensagens, e que tinha mensagens que rivalizavam com as mensagens do mundo, o mundo tenta fazer determinadas coisas, nós como igreja podemos fazer melhor. Paulo não acreditava nisso. Ele acreditava que a igreja pode fazer algo que só ela pode fazer, que mais ninguém, nenhum homem, ou organização, ou governos podem fazer. Foi confiada à igreja algo que só ela pode fazer, e ela deve fazer isso, deve se concentrar nisso, de tal maneira que ela deve ter uma única mensagem: eu me determinei a pregar Cristo, somente Cristo, mas nada. Vocês não vão ouvir outro tipo de mensagem que vocês podem ouvir na boca dos filósofos, ou dos filantropos da Grécia, de Roma. Vocês vão ouvir de mim algo que só a igreja pode fazer. Essa é a minha missão no mundo. Essa é a visão de Paulo. Por isso ele diz: Cristo é tudo, não é? Tudo em todos. E ele fala todo o mistério que estava revelado em Cristo. Isso é maravilhoso. Cristo é tudo em todos. Hoje as pessoas acham que a grande necessidade do mundo não é essa. Se você perguntar ao mundo qual é a sua grande necessidade, ele vai dizer que é o combate às coisas que atrapalham o homem de ser feliz. E a mensagem da igreja tem girado em torno exatamente disso. E a agenda que o mundo tem de felicidade é algo completamente estranho. Você nunca vai ver um homem do mundo regenerado dizendo: Cristo é tudo, com ele tudo em volta se torna nada, Cristo é tudo que nós precisamos, Cristo é tudo que todo homem precisa, Cristo é tudo que nossas almas e vidas precisam, e não precisamos de mais nada. Não é isso que o mundo acha, nem a igreja. A igreja dos nossos dias não diz: eu só tenho uma mensagem para vocês, mundo, é Cristo, eu só tenho algo para dizer a vocês, e mais nada. Mas nós andamos em outra agenda. Esse versículo perdeu substância e já não acreditamos mais nele. Muitas das vezes, o problema mais atacado numa geração não é o mais atacado em outra geração, porque as gerações, ao mudarem, elas têm uma necessidade mais premente
Por exemplo, na época dos apóstolos, eles viviam num mundo pagão, onde toda espécie de corrupção sexual, moral, era completamente comum. Então eles enfatizam de maneira tremenda toda essa sujeira e como os homens deviam viver uma vida pura diante de Deus. Você vai ver todos eles falando a respeito disso. Era uma sociedade assim lá em Corinto, em Éfeso. Mas na Idade Média, a igreja, além de, óbvio, ter toda essa licenciosidade, ela tinha inventado o monasticismo, se isolar do mundo. Então, os reformadores tiveram que atacar essa ideia também. Olha, não adianta você viver uma vida dentro de uma caverna ou num mosteiro, abandonar todas as coisas. Você foi chamado para viver uma vida que honrasse Deus em meio ao mundo. Então eles vão incentivar e vão dizer: você pode ser um sapateiro, por exemplo. Perguntou a Lutero o que ele devia fazer para glorificar a Deus. Lutero disse para ele: vai, faça sapatos maravilhosos, bem feitos, que custe um preço justo, que as pessoas comprem um bom produto. Você não deve deixar de ser sapateiro para virar um monge. Vive para Deus, trabalhe, honre a Deus, dê um bom testemunho onde você trabalha, que as pessoas possam ver a diferença que Cristo faz na sua vida. Então os reformadores tiveram que atacar isso. E hoje as pessoas dizem para nós: o evangelho precisa entender que ele não cuida só da alma, mas do corpo. Ele tem que cuidar da vida das pessoas. Isso é estranho, porque as pessoas nos chamam para uma ênfase, como se nós vivêssemos uma geração que está pensando demais no céu, que está pensando demais na alma. Normalmente, se combate aquilo que é excessivo. Imagine, nunca houve uma geração que valorizou o céu demais. Mesmo na época de Paulo, o que Paulo diz? Pensai nas coisas que são do alto. Aquela geração, ela era voltada para si mesmo, para a terra. Paulo diz: são as coisas que nós não vemos em que está a nossa esperança. Os reformadores, apesar de terem ênfases um pouco diferente às vezes daquilo que os apóstolos tiveram que afirmar inicialmente no mundo pagão, tiveram que falar a mesma coisa, para que as pessoas voltassem suas mentes, seus corações para Deus, para o valor das suas almas. Nossa época não é diferente. A ideia de que nós temos que trazer as pessoas mais para pensar na terra, na vida do homem aqui, como se a nossa geração fosse uma geração espiritual demais, espiritualizando demais a vida, é um absurdo. Portanto, há algo completamente estranho em se falar que a nossa ênfase devia ser mais no corpo, na vida das pessoas na terra, quando na verdade nós nunca vivemos uma geração tão voltada para si mesmo, um evangelho tão voltado para o homem. De um lado, há pessoas que só falam no evangelho da prosperidade e cura e ganhar dinheiro negociando com Deus. De outro, alguns criticam esses, mas só falam de um evangelho que faz um ser humano ter uma casa melhor, mais estudo, construir uma sociedade melhor, ter um emprego melhor. Ou seja, a ênfase é a mesma. Apesar de um criticar o outro, a ênfase é este mundo. De tal maneira que eu estava vendo esses dias um grande congresso na Europa, e o John Piper estava lá, e o congresso só falava sobre isso, não é? Você pouco ouviria desse esplendor de cântico do apóstolo Paulo: Cristo é tudo em todos. Precisamos encher a terra de uma mensagem que exalte Cristo, salve os homens. Porque só se falava em exclusão social, em levar mais tecnologia para os países mais atrasados. Aquilo parecia qualquer coisa menos um congresso de pessoas voltadas para aquilo que é central na mensagem do Evangelho. Cristo é tudo. Cristo ficava de lado, e o John Piper estava lá,
e ele não é muito assim, e ele falou algo comum. Ele disse assim: olha gente, tudo bem, nós estamos falando sobre essas coisas, isso é importante, mas nós temos que lembrar que a alma dos homens é muito mais importante. E ele foi terrivelmente criticado por causa disso. É como se ele tivesse falado algo impróprio, é como se ele tivesse colocado um tema que não é importante. Nós estamos falando aqui da terra, dos homens melhorarem, da sociedade, de melhorar a vida, e o John Piper vem dizer sobre alma. Era como se ele tivesse colocado algo estranho naquele congresso, quando na verdade ele foi a pessoa mais lúcida lá. Então, isso acontece porque há algo que tirou o centro gravitacional da igreja, da onde devia estar. Nossos pais descansavam para estar prontos para trabalhar. Essa era a ideia. Precisamos de um dia na semana para descansar, para poder trabalhar seis. Muitas pessoas pensam que Deus ordenou um dia para descansar, mas não foi isso que Deus ordenou. Ele ordenou, mas isso é só parte do mandamento. Ele disse, a ordem de Deus é: seis dias trabalharás, e no sétimo descansarás. A ordem não é só no sétimo. Ele dá uma ordem de que você deve trabalhar durante seis dias. Nossos pais, eles descansavam para poder trabalhar. Nossa geração, não. Nós trabalhamos para poder estar livres, para descansar. Nós dedicamos nossa inventividade sem fim para encontrar meios de nos divertir e ficar contentes. Nós tentamos inventar toda espécie de maneira de criar feriados, férias, viagens, esporte, diversão pública, arte, lazer, tudo que vá de encontro a essa busca sem fim de prazer que nós temos. É isso que uma era materialista presume da vida. Muitas pessoas pensam, olha, a terra seria um paraíso sem Jesus, contanto que não houvesse fome, não houvesse morte, não houvesse doença, não houvesse pobreza e riqueza. Seria o céu, um céu sem Deus, um céu sem Jesus, porque na visão dessas pessoas, Cristo não é tudo. Jesus, quando expulsou o homem do paraíso, ele disse, eles têm que sair daqui e não voltar, para que eles não comam da árvore da vida e possam viver eternamente. As pessoas pensam que na verdade teria sido muito bom que Adão conseguisse entrar sorrateiramente no paraíso e comer da árvore, para que ninguém morresse e nós pudéssemos viver para sempre assim, em nossos pecados, sem Deus, sem Jesus, sem o Espírito Santo. Mas nós teríamos vida eterna, não haveria doença, nem morte. Para muitas pessoas, isso seria o verdadeiro céu, para o mundo lá fora e para a igreja de hoje. Nós não podemos dizer, Cristo é tudo em todos, alegria, sabe? Segundo a Bíblia, é um deleite na vida, que é mais do que, mais profundo do que a dor ou do que o prazer. É uma plenitude de vida de Deus em nós que supera essas coisas. E Jesus diz que isso está ligado ao amor e à obediência a Deus. Ele diz, como o Pai me amou, também eu vos amei, permanecei em meu amor. Se vocês guardarem os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, do mesmo modo que eu tenho guardado os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Então, há um propósito redentor de Deus na nossa vida. O prazer, não é? Ele não tem uma qualidade moral intrínseca. Ou seja, o prazer necessariamente não é bom ou mal, não é? Certos, valiosos, errados, eles se tornam por algo que mostre onde está o seu centro gravitacional. Olhem para a sua ânsia de prazer. Olhe para as suas diversões. Olhe para as suas amizades. Olhe para os seus relacionamentos. Todas essas coisas que dão prazer. Olhe o que você faz da sua hora livre. Olhe o que você faz nos seus momentos de lazer. Que tipo de comportamento isso produz? Um comportamento que honra a Deus ou um comportamento que desonra a Deus? É isso que vai dizer se um prazer é mau ou bom. Qualquer prazer que desonre Deus é mau. O que define se um prazer é bom ou mau, uma amizade é boa ou má, um relacionamento é bom ou mau,
todas essas coisas que trazem prazer, é aquilo em que ele se relaciona com o que Deus é. Me aproxima de Deus, é bom. Me afasta de Deus, é mal. Faz eu ter um desejo de orar, é bom. Rouba o meu desejo de orar, é mal. E não importa qual prazer seja. Faz eu ser uma pessoa mais santa, é bom. Me afasta de toda santidade, é mal. Essa amizade me aproxima de Deus, é boa. Me afasta dele, é má. Porque o prazer em si, ele não é bom nem mal. Mas o que acontece a partir dele? A causa que ele produz, ele causa dano em nós. Esse meu prazer causa dano em outras pessoas, faz eles terem uma visão distorcida de Deus, faz eu ter uma visão distorcida de Deus, da minha vida, daquilo que é importante, me leva a dar graças a Deus, me leva a dedicar-me mais a Ele, ou me afasta dEle, ou faz eu pensar menos nele. Então, se o prazer é um gesto de autoindulgência, ou seja, se a ideia que nós temos de prazer é simplesmente uma coisa que me agrada, ele é mau. Qualquer prazer que você tenha, pode pensar em qualquer um, o mais lícito que você possa pensar, se quando você pratica isso, você não tem preocupação se Deus está se agradando ou não, então esse prazer é pecaminoso. Então você vê como a vida não pode girar em torno do prazer, como a vida está centrada em Deus, e é isso que faz o prazer, ou algo que nós achamos bom, ser bom ou não. Qualquer prazer que não coopera para esta glorificação de Deus é mundanismo. Não é difícil nós sabermos o que é e o que não é. A Bíblia vê sempre eles como prazeres do mundo e do pecado. A questão não é nem se moralmente algo é mal ou não. Qualquer prazer que faz isso me afasta de Deus, não me aproxima dele, prazer, relacionamento, enfim, todas as coisas da vida, a Bíblia chama de pecado, porque na ordem da criação todos os prazeres deviam levar o homem a Deus. Todos os prazeres seriam só um eco do prazer em Deus. De fato, Deus criou o homem para o prazer. Adão tinha um prazer perfeito. Não havia fome, não havia morte, não havia necessidades. Mas tudo isso era um eco do prazer em Deus. Um reflexo disso. Então, a Bíblia diz, e nós precisamos entender, que só podemos pensar no prazer de maneira que Deus é honrado quando entendemos que a alegria não depende do prazer. Você só pode começar a discutir sobre prazer de maneira digna no reino de Deus quando você entendeu que a alegria ela está acima e além disso, que ela não depende do prazer. Só aí você tem uma teologia de prazer que é positiva e bíblica. Mas como nós podemos fazer isso no nosso mundo? Nossa geração aprendeu com Freud. A gente acusa muito Freud, mas isso você pode aprender com você mesmo, dentro de você mesmo, que o princípio do prazer é uma das mais fortes forças motivadoras da vida, que o que motiva as pessoas é o prazer. Elas fazem qualquer coisa para obter prazer. E como formulado por ele, principalmente o prazer sexual, já que Freud disse que no fundo de todas as coisas está o prazer sexual. É isso que move o homem. Então, o dicionário diz que prazer é a gratificação dos sentidos ou da mente, sensações ou emoções agradáveis, o sentimento produzido pelo gozo e a expectativa do bem. Ou seja, o prazer e a alegria são dom de Deus. Mas a alegria é algo ativo. O homem se alegra, não é? Já o prazer é algo passivo. É alguém que é agradado. A
busca do prazer que está no centro, que move a nossa sociedade, é o que tem movido a igreja. É difícil nós falarmos que Cristo é tudo em todos, porque o alicerce em que nós temos fincado os nossos pés é o mesmo do mundo lá fora. É essa busca sem fim de um prazer sem pensarmos que é o prazer que tem como centro gravitacional Deus, que é o único prazer legítimo para nós. E a pressão secular pareceu forte demais para a igreja da nossa geração. O materialismo, principalmente na forma marxista, fez nós ficarmos com vergonha de falarmos do céu. Porque as pessoas começam a falar: não, o negócio é a terra. Como é que você pode falar do céu para um ser humano que é pobre? Então nós temos que esperar todos os seres humanos ganhar dinheiro, ficarem melhor de vida. Temos que investir nisso. Como é que você pode falar do céu para um homem que não desfruta de todos os prazeres da vida ainda? Outro dia eu ouvi alguém dizendo que agradecer muito a Deus pela graça comum da Apple. A Apple é a empresa que fez esse aparelho aqui. Ah, aqui não está a marca. A graça comum maravilhosa, que poucas coisas abençoam mais a vida do que a Apple. Isso é ridículo. A Apple faz iPhone, iPad. A ideia de que isso é a maior bênção e graça comum é como se cada ser humano, se tivesse uma porcaria dessa, fosse ter uma vida mais digna diante de Deus. Outro dia alguém ficou chateado porque eu disse que o ser humano não evolui moralmente, que toda a evolução que o ser humano teve da época de Paulo até agora é só tecnológica. Nós inventamos aparelhos, fomos à lua, andamos em carros, mas somos tão imorais quanto era a geração do apóstolo Paulo. Tudo que ele disse sobre aquela geração pode ser dito sobre a nossa. Nós temos a internet e ela só revela a impiedade humana. Não há uma melhora sequer do ponto de vista moral no ser humano. Então, o freudismo capturou a imaginação cristã, dizendo que o homem, ele sente uma necessidade desesperada por prazer, especialmente o prazer sexual, e que o ser humano, se não der vazão a essa necessidade de prazer, esses apetites não forem saciados, o ser humano não é pleno, ele fica reprimido. Então ele deve, o humanismo promoveu a autoexpressão, a autorrealização como supremo alvo da vida. E os cristãos têm assimilado esse pensamento, e eles têm afirmado que essa é a vontade de Deus para o homem. Então, quando pensamos assim, o pensamento de materialista, marxista, humanismo de Freud se juntaram para se tornar o evangelho. Hollywood e a TV se juntam a isso, dizendo para nós que há um pote de ouro no fim do arco-íris. Nós temos que tentar sentir e experimentar todo o prazer que nós ansiarmos e desejarmos para sermos alguém mais plenos. E nós então ficamos com o cristianismo preocupado com o prazer pessoal e exigindo que a piedade, ou seja, o evangelho, seja confortante e que traga prazer ao homem daquilo que ele acha ser prazeroso, aquilo que ele sente como necessidade. Então o cristianismo foi completamente corrompido por esse culto ao prazer dos nossos dias, e nós começamos a tentar ganhar, a fornecer e a concorrer com o materialismo de Freud, de Marx, humanismo. Começamos a querer concorrer com Hollywood, com as diversões, em vez de confrontar as regras que fizeram o ser humano chegar à conclusão de que sua autossatisfação prazerosa sem Deus é o alvo da vida. Nós devemos confrontar isso, dizendo para os homens: Cristo é tudo. A busca de vocês está completamente errada.
Olha como o mundo está. Olha, todos buscando a satisfação plena, como Freud disse, como o humanismo disse, e olha onde nós estamos. Mas o que a igreja fez? Nós vamos conseguir, nós vamos um passo além. Aquilo que eles disseram, mas não estão conseguindo, nós vamos dar para vocês. Nós vamos conseguir entrar no paraíso e roubar aquele fruto que tira todos os problemas do homem, sem que o homem veja que Cristo é tudo para eles. E quando o mundo estiver assim, ele vai ser um mundo melhor. Eu digo, o mundo vai ser pior. Se você pudesse tirar toda a dor do mundo, se você pudesse tirar todas as tristezas que nós temos por não poder ter as coisas que nós queríamos, se não houvesse mais hospitais, se não houvesse mais cemitérios nesse mundo, ele seria o próprio inferno. Esse mundo sem essas coisas e sem Deus, no inferno não vai ter cemitério, nem hospitais mais, e nem Deus. Todas essas coisas, né, do nosso mundo, que nós pensamos ser o que estraga a felicidade humana, é na verdade tão somente a manifestação ainda de uma misericórdia sobre o mundo. Não é isso que estraga a vida das pessoas, mas esse é o sintoma de um cristianismo que abraçou o prazer como sentido da vida, como um mundo. Não o prazer que tem o seu centro gravitacional em Deus, agrada a Deus, honra a Deus, isso me aproxima de Deus, isso me faz ansiar mais por Ele. Esse prazer, essa amizade, esse relacionamento, esse casamento me ajuda na razão pela qual Deus me criou. Mas quando nós perdemos isso, quando nós achamos que a busca do prazer era o centro das coisas, que a satisfação dos nossos apetites é que vão transformar as nossas vidas em algo realmente relevante, nós ficamos igual ao mundo. A quantidade de divórcio na igreja é igual à do mundo. Por quê? Meu casamento não está me dando a satisfação sexual que eu quero. A taxa de divórcio no meio evangélico é igual à do mundo. O púlpito liberal faz as pessoas acreditarem que elas podem ser como o mundo, fingindo estar servindo Deus. Esses dias alguém perguntou a um pastor na internet, que diz que é reformado: ah, e se eu fiz sexo com a minha namorada antes de casar, qual é o problema? O que é que tem isso? Sabe o que ele respondeu? Não tem problema nenhum. Agora você está casado com ela, você não pode mais ter sexo com outra pessoa. Isso é o cúmulo. Mas era um pastor que estava respondendo. É óbvio que o mundo adora ouvir isso. Quando isso acontece, Cristo não tem sido nada na igreja. Nós chegamos ao ponto, ao extremo oposto daquilo que devíamos ser. Alguém pode dizer, nós não devíamos ficar focados em Cristo, na vida eterna, no céu, pensar nas coisas do alto. Temos que pensar na terra, no homem, aqui na sociedade. Mas não é o que acontece, queridos. O que acontece é que o homem só pensa nisso, no mundo, na vida, nessa busca. E a mensagem nossa devia ser como a de 1 João 2, 15, 17, que diz: não ameis o mundo, nem as coisas que há no mundo. Se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele, porque tudo que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, não procede do Pai, mas procede do mundo. Ora, o mundo passa, bem como a sua concupiscência. Aquele, porém, que faz a vontade de Deus, permanece eternamente. As pessoas não gostam disso que João falou, e nem dessa ideia de que o mundo passa, porque a mensagem era: não se fixe nesse mundo, porque ele passa. Se você acha que a salvação de um homem é ter um salário só um pouco melhor, e quando ele morrer, o céu não é um seguro de vida, é a função pela qual Deus nos resgatou, estar em comunhão perfeita com Ele para sempre. Então Paulo diz: Cristo é tudo em todos. Eu gostaria de falar sobre os aspectos positivos disso, mas como eu falei,
o aspecto negativo desse versículo, daria uma série de mensagens. O positivo também, na qual eu não posso falar hoje, porque daria uma série. Por exemplo, Cristo é tudo em relação à nossa justiça. Ele é feito para nós, a Bíblia diz, justiça, em 1 Coríntios 1,30, e nós podíamos pregar a respeito disso. Ele é nossa justiça, e nós somos completamente corrompidos. E a Bíblia tem muito a dizer a respeito disso para nós, Ele como nossa justiça. Em Romanos 10,4 diz, Cristo é o fim da lei, não é? Para a justiça de todo o que crê. A justiça que é pela fé no Filho de Deus. Nossa justiça. Nós só podemos receber algo de Deus com as vestes do nosso irmão mais velho, não é? Com seu cheiro. Isso me lembra, por exemplo, Jacó. Apesar de que é uma comparação engraçada, mas Jacó só recebeu a bênção quando ele botou a roupa do irmão, o cheiro do irmão. Quando ele estava completamente igual ao irmão, ele ganhou a bênção. Lá foi uma trapaça. Aqui é o plano. Você só pode chegar ao pai, que não é cego como Isaac era, se ele vê em você a veste de Cristo, o caráter de Cristo, aquilo que Cristo fez na cruz, a justiça de Deus. Cristo é tudo em relação à santificação. A Bíblia diz, ele foi feito para nós, santificação. E nós podemos pregar a respeito disso. A santificação, não só porque ele nos fez santos, mas como ele também manda o Espírito Santo para aplicar essa santificação na prática em nossa vida. Nós podemos meditar nesta noite numa outra mensagem, que Cristo é tudo na nossa aceitação diante de Deus. A Bíblia diz em Efésios 1,6, pelo qual nos fez agradáveis no amado. Se Deus nos acha agradáveis, é só em Cristo. Fora dele, nós somos desagradáveis para Deus. Fora de Cristo, Deus quer nos consumir com a sua ira e nos lançar no inferno. E é óbvio que isso daria mais do que uma mensagem. Cristo é tudo em nossa assistência divina. Deus não ouve nossas orações por causa de nós. Nós podemos pensar, o ser humano vale muito, mas Deus não ouve o grito do ser humano sem Cristo. Ele não ouve a oração. Ele é tudo em nós, e Ele é tudo na assistência dos filhos de Deus, depois que estão regenerados. A Bíblia diz, tudo posso naquele que me fortalece. Em Cristo podemos andar cada dia em direção ao céu. E Cristo é tudo. Em quinto lugar, Ele é toda a nossa paz. A Bíblia diz, olha, diante de Deus não há paz com os homens, há inimizade, mas Cristo é a nossa paz. Ele fez a paz, Ele fez a paz entre nós e Deus, e Ele nos dá a paz. Cristo é tudo em relação ao que vamos receber, todo galardão, toda recompensa. Onde Ele entrou, nós entraremos. Onde Ele está, nós estaremos. E Ele diz, eis que cedo venho, e meu galardão está comigo para dar. E nós podemos ver tudo aquilo que a Bíblia diz, que Jesus é tudo. Você vê a mensagem maravilhosa que a igreja tem, mas eu quero olhar as implicações disso, em vez de pregar sobre todas essas coisas que Cristo é, numa série de mensagens. Cristo é tudo, querido, é tudo para você. Diferente da igreja dos nossos dias, você pode dizer como Paulo, Cristo é tudo. Olhando para a sua vida, você pode dizer, Cristo é tudo. Você consegue enxergar isso? Você já viu então a desproporção que existe entre o Criador e a criatura? Que diferença há entre o tudo e o nada? A diferença absoluta. Porque essa é a primeira implicação. Se Cristo é tudo, a criatura é o quê? Nada. Porque Cristo não é muito e a criatura pouco. Ele é tudo. Se Ele é tudo, essa é a implicação. Provérbios 23,5 diz, porventura fixará o homem os seus olhos naquilo que não é nada? Os homens andarão com os seus olhos fixos no que não é nada? Na criação? No mundo? A Bíblia diz, fixe os vossos olhos no autor da vossa salvação, mantenha os olhos fixos em Cristo. Provérbios pergunta, vocês vão fixar os olhos naquilo que não é nada? Se vocês dizem que Cristo é tudo, então por que seus olhos não estão fixos lá? Por que estão fixos no nada? Se Ele é tudo, a criação é nada, a criatura é nada. A criatura é uma nulidade.
embora tenha existência física, considerada teologicamente, ela é nada. Todo o seu valor está na sua relação com o Criador. Fora disso, ela é nada. Você pode achar que o ser humano tem um valor enorme, um ser humano que morre do jeito que ele está, sem comunhão com o seu Criador, ele é lançado no inferno. O inferno é pior que uma lata de lixo. É a declaração de Deus: sem mim, vocês não são nada. A nossa pregação devia expressar isso. Isso é o valor de Cristo. Ele é tudo. E a criatura é nada. A criação tão valorizada é nada. O mundo, o prazer, a vida aqui na terra é nada. Porque Ele é tudo. Tudo é apenas uma sombra dourada, um sonho agradável. Tudo devia só ser um reflexo daquilo que Ele é. Todo o prazer da criação devia ser só uma mão apontando para Ele. Ele é tudo. Essa é a primeira. Salomão desfrutou de tudo que um ser humano pode desfrutar. Ele teve toda a riqueza possível. Ele teve um harém de 1000 mulheres. Mas no final de contas ele chegou e disse: olha, cheguei à conclusão de que tudo era vaidade. Ou seja, tudo é nada. Todo esse papo da igreja atual, não é? Por causa do humanismo marxista, do freudismo, de Hollywood, é um nada. No final, tudo era vaidade, tudo era correr atrás do vento. Você já viu alguém correndo atrás do vento? Essa é a sensação, correndo atrás de nada. Algo que não pode ter, algo que não pode tomar. Ele está dizendo o seguinte: sem o Criador, tudo não passa de nulidade. Essa é a nossa mensagem para o mundo. Cristo é tudo. Sem Ele, nós vamos ficar nulos de satisfação. Não há céu. Mas nós temos corrido atrás do vento. A igreja tem feito isso. Em Oséias 12:1, a Bíblia fala que Israel fez a mesma coisa. Efraim se apascenta de vento e segue o vento leste. Eles se apascentam de vento. Efraim busca o vento, ele corre atrás do vento. Todo dia multiplica a mentira e a destruição, e eles fazem aliança com a Síria e se aproximam do azeite que o leva para o Egito. Ou seja, eles buscam prazeres que levam eles em direção ao nada, a ser apacentado pelo vento. Essa é a primeira implicação. Nada dessa vida é, tudo que essa vida tem é nada quando o homem está em apuro. As pessoas dizem: nós temos que concentrar um pouco. Não, o homem não é só alma. Vamos pensar aqui na terra. Em que essas coisas podem ajudar as pessoas quando o fim está chegando? A igreja tem uma mensagem de que Cristo é tudo, na vida e na morte. Ele não é tudo como uma ponte para aquilo que nós achamos importante, nem para aqueles que fazem disso misticamente, nem daqueles que acham que o evangelho é só uma maneira de conseguirmos um mundo melhor. As coisas exteriores que nós achamos importantes, elas não valem mais do que uma coroa de ouro quando você está com uma dor de cabeça, não é? Um aneurisma cerebral. Você pode pegar a coroa mais cara do mundo e botar na cabeça. Em que isso alivia a dor? Um homem se sente melhor se o médico dissesse para você hoje: você tem um aneurisma, e aí ele provavelmente vai estourar em uma semana. Se alguém dissesse: aqui, mas aqui tem uma coroa de ouro, você pode passar a semana com ela. Você acharia bom? Essa coroa de ouro aliviaria um pouco a sua dor? O problema que você tem, assim é o mundo em relação ao coração do homem e a vida do ser humano. Toda a mensagem da igreja que fala sobre colocar uma coroa de ouro na cabeça agora é fútil, porque não toca sequer. Não é que melhora um pouco, nem toca no problema do homem, tanto quanto não tocaria se um homem está com câncer no cérebro e nós disséssemos: usa essa coroa de ouro, pelo menos ela é de ouro. Você vai se sentir bem quando olhar no espelho. Aquilo nem vai tocar no problema dele, que é um câncer no seu cérebro. Assim é a vida. E a criatura não é nada quando os olhos... Se os olhos da igreja estivessem fixos em Deus, elas não estariam atraídas pelo mundo. O apóstolo Paulo,
viu uma luz brilhante no céu, mais brilhante do que o sol do meio-dia, e ele ficou cego. Isso nos dá uma visão maravilhosa. Quando você vê a luz de Deus, nem o sol da terra pode ser enxergado mais, porque as coisas de Deus brilham mais. Cristo é tudo, é isso que Paulo estava dizendo. Ele é tudo, ele não é importante. Ele não é importante para nós conseguirmos alguma coisa, não é importante para um mundo melhor. Ele mesmo é tudo. No fim, ele é tudo que o homem precisa. Se toda essa história que nós achamos ser evangelho hoje fosse importante, como o homem poderia ser mártir? Como ele poderia perder tudo, ser maltratado, jogado à morte? Então a glória de Deus faz nossos olhos cegos para o mundo. Paulo disse: eu não podia mais ver os homens, porque eu vi a glória de Deus tão brilhante. Isso que falta a nós, mas da glória de Deus. Tudo que nós estamos tentando são retalhos, que nós pegamos um pouco com Freud, um pouco com Marx, um pouco do humanismo, um pouco do materialismo, o culto ao prazer humano. Estamos tentando fazer algo digno com isso. Não há nenhuma dignidade em tentarmos juntar todas essas coisas, costurá-las com uma linha gospel, evangélica. A nossa mensagem é que Cristo é tudo para o ser humano, para o livre e para o escravo. Você vê, Paulo diz, ele é tudo. Antes ele tinha dito, porque não importa se o homem é livre ou escravo, se eles estiverem em Cristo, terão tudo. Hoje as pessoas não concordariam com ele. Bárbaro ou culto, as pessoas falam, não, um homem bárbaro não basta ter só Cristo. Mas Paulo diz, ele é tudo. Ele é tudo em todos que agora estão nele. Nem todos vai deixar de ser bárbaro, o outro. Mas eles têm tudo. Tudo que precisavam ter nesta vida. Há uma grande diferença entre Cristo e a criatura. A criatura é nada e Cristo é tudo. Onde você iria? Onde uma alma que lhe falta tudo iria? Se um homem disser, olha, me falta tudo, você indicaria para ele ir aonde? O homem só pode ir a Cristo. Se falta graça a ele, a Bíblia diz, nele estão escondidos todos os tesouros de sabedoria e de conhecimento. Tudo que faltar um ser humano, ele encontra em Cristo. E quando ele encontrar em Cristo, ele terá tudo. Muitas pessoas da nossa cultura não podem entender isso, porque definitivamente para elas Cristo não é tudo. Eles nunca vão entender como algumas pessoas viveram, como algumas pessoas produziram o melhor da história da igreja, vivendo a vida que viveram. Eu estava lendo hoje a lista de doenças de Richard Baxter, tuberculoso desde a juventude. Toda sorte de doenças crônicas terríveis ele tinha, numa época que não existia Novalgina, não existia antibióticos, nem para aliviar dor, analgésicos. E ele escreveu um livro chamado Descanso Eterno dos Santos. Ninguém escreveu sobre meditar na eternidade como ele. A obra dele é incrível. E você não acredita que alguém que viveu aquela vida pudesse cooperar de maneira tão profunda para que a igreja se aprofundasse em Deus? Mas é porque ele não acreditava no que nós acreditamos hoje. Nós só podemos acreditar que Richard Baxter foi um miserável, que não viveu uma vida digna no mundo, quando na verdade ele viveu. Então, se Cristo é tudo, olhe para a riqueza do cristão, olhe para o cristão que mais foi maltratado no mundo, um deles o apóstolo Paulo, e olhe para outro cristão qualquer. Se Cristo é tudo, esses homens tiveram tudo. Paulo diz a respeito disso muitas vezes. Ele diz, olha, nada tendo, mas possuindo tudo, como mortos, mas eis que vivemos, maltratados, mas jamais destruídos. Por quê? Porque nós temos Cristo, nós temos tudo. Como não tendo nada, mas possuindo tudo? Por quê? Porque Cristo é tudo.
Paulo não disse, quando eu possuir as coisas que Cristo vai me dar, então eu serei. Não. Certa vez, perguntaram à esposa de Fócio, onde estão as suas joias? Já que seu marido é tão importante, ela disse, meu marido e seus triunfos são as minhas joias. Não é uma resposta maravilhosa? Perguntaram, cadê o seu ouro? Poxa, você não é mulher de Fócio? Ela disse, meu marido é minha joia. É o que nós devemos dizer ao mundo. Onde está a riqueza de vocês? Cristo é a nossa riqueza. Onde está o prazer e a alegria plena de vocês? Está em Cristo. Cristo é tudo para nós. É a nossa riqueza. É o nosso tudo. Mesmo quando nós não possuímos nada, Ele é tudo. Então, qual é a melhor coisa para um homem que não possui nada? Cristo. Porque se ele tiver Cristo, ele terá tudo. Essa é a mensagem maravilhosa do Evangelho. Um verdadeiro filho de Deus não pode ser pobre. Não pode. Como o filho de Deus não era. Paulo diz assim em 1 Coríntios 4:11, mesmo nesta hora sofremos fome e sede. Estamos nus e não temos onde morar. Olha, você vê, esse cara é um desgraçado. Ele não tem, ele só tem fome e sede. Ele está nu, ou seja, está com roupas maltrapilhas. Ele não tem morada certa. Mas ele diz, como nada, nada tendo, mas possuindo tudo. Nós temos Cristo. É isso que nos move. Quem dera os filhos de Deus pudessem dizer hoje o que Pedro disse. Não tenho prata, nem tenho ouro. Mas isso não é o Evangelho. O que eu tenho e o que ele tinha? Cristo é o que ele tinha. Ele tinha tudo. Tudo. Paulo então diz em 2 Coríntios 6:10, como não tendo nada, mas possuindo tudo. Se ele possui Cristo, ele não pode chamar nada mais da sua vida de nada. Ele tem tudo. É como o tabernáculo, não é? Como diz em Êxodo 25:5, o tabernáculo era feito de peles de texugo. Pele de texugo? Era, mas dentro dele havia tesouro em ouro, trabalhado, a arca da aliança. É assim que é o crente. Por fora, pele de texugo, é feio, não tem valor. Mas Paulo diz, nós num vaso de barro guardamos o tesouro não é nós, sabe, não é o que nós somos, nós somos um vaso mesmo de barro, fraco, frágil, isso não vai mudar. Uns podem ter alguma coisa, outros outra, outros umas aflições, outras aflições, mas todos nós somos vasos de barro. Nós temos uma cobertura pobre, como tinha o tabernáculo, mas temos um tesouro infinito. Cristo é tudo. Não é Cristo suficiente? Não é isso que o mundo devia ouvir de nós? Cristo é suficiente. Infelizmente ele não ouve. Quando um pastor num congresso diz, gente, mas nós temos que enfatizar também a alma, que é importante, as pessoas ficam com raiva. Ah, ele não tem visão para a sociedade. Porque o homem disse, o nosso tesouro é Cristo. É a esse ponto que nós chegamos. Daqui uns dias nós vamos ter vergonha de falar de Cristo e do céu, porque vamos parecer pessoas completamente desassociadas da realidade. Não estamos focados naquilo que a sociedade pode ter agora, e ficamos pensando em céu, depois da vida, depois da morte. E o agora? O problema é que nossas velas mostram a nossa escuridão. Quando Paulo diz que Cristo é tudo, ele está dizendo isso. Olha, se um homem tem um sol, ele não precisa de vela para nada. Quando o homem fala só em vela, é porque ele não está vendo, não tem luz. Ele está precisando de algumas coisas para iluminar a sua escuridão. Um cristão que tem Cristo como a única coisa necessária não tem necessidade de nada. É por isso que Jesus disse, se você tiver o que comer e o que vestir, esteja satisfeito. Você tem tudo. Um certo
puritano orou certa vez que ele só tinha pão e água durante meses. E ele orou: ah, meu Deus, obrigado, porque eu tenho pão e água e Jesus Cristo. Não é isso, queridos? Mas alguns vão olhar para esse homem como miserável. Não é isso que Deus quer. Se Cristo é tudo, olha o estado deplorável que está o mundo. Ainda que esse mundo não tivesse nada do que você acha ser ruim, se Cristo é tudo e eles não têm Cristo, eles não têm nada. É isso que a Bíblia está dizendo. O mundo lá fora não tem nada. Não adianta você olhar para um país desenvolvido, a Noruega, e um país africano, e achar que na Noruega eles têm alguma coisa. Eles não têm nada. Nada. Esses países que nós achamos com um nível de desenvolvimento maior são os países que promovem as leis mais anti-Deus, mais profanas, mais imorais do planeta. Onde a causa gay começou a ganhar força? Nesses países. Onde a família foi completamente destruída? Nesses países. Eles não têm nada sem Deus. O que é a educação deles? C.S. Lewis disse: o que é educação num homem sem Deus? A educação pode no máximo fazer um homem um demônio inteligente. Não faz o homem parecido com Deus. Olhe para aqueles ignorantes, Pedro, Paulo e Tiago. As pessoas disseram: não são ignorantes, são iletrados, mas eles mudaram o mundo. Aquele que não tem Cristo não tem nada, porque ele é tudo. A saúde não é uma bênção para quem não tem Cristo. A saúde é só uma energia para a luxúria para quem não tem Cristo. O que um homem faz com a sua saúde? Usa para a luxúria, para os seus desejos. Portanto, a saúde sem Cristo não é uma bênção. Nada sem ele é uma bênção. E nem bom. Só faz os homens se afundarem em seus pecados. Sem Cristo o homem não tem justificação, não tem santidade, não tem verdadeira filiação a Deus. O homem não tem liberdade. Se o Filho vos libertar, verdadeiramente vocês serão livres. Quando o homem não tem Cristo, parece que ele peca mais abrangentemente. Isso só mostra o quão escravo ele é. Nós vivemos numa sociedade em que o pecado agora sai em desfile com orgulho. E não é a parte mais pobre da sociedade que promove aquilo, não é. São os intelectuais. São as pessoas que tiveram aquilo que eles chamam de melhor. E o que de melhor fez com eles? Fez eles serem mais profanos. E é essa mentalidade deles que governa a igreja dos nossos dias. Porque Cristo deixou de ser tudo para nós. Ele não é tudo em nossa mensagem, não é tudo em nossa vida. Nós não podemos falar como Paulo: nós estamos nessa hora nus, não temos o que comer, nem o que beber, mas nós temos tudo. Nós somos pobres, mas enriquecemos a muitos. Nós somos entregues à morte para que vocês vivam. Nós somos reputados como nada para que vocês sejam salvos. Que mensagem! Cristo era tudo para eles, e quando Cristo é tudo para a igreja, o mundo é abençoado, de fato. Essa devia ser a nossa única mensagem. Não há capacidade para nada em nós sem Cristo. Sem Cristo nós não temos consolo. A Bíblia diz que Ele é o consolador de Israel, Lucas 2:25. Nossa alma está completamente tomada de chagas mortais, muito pior do que qualquer coisa que você possa ver. O ser humano em nossa sociedade não tem nada. Um dia, e a igreja devia ser quem enxergava aquilo que o mundo não pode enxergar e proclamar aquilo que eles não podem ver, e ela não é. Isaías diz que um dia assombrar-se-ão e se apoderar deles dores e ais, e eles se angustiarão como a mulher com dores de parto.
cada um se espantará do seu próximo, e os seus rostos serão flamejantes, quando as pessoas verem de fato o que elas são sem Deus, suas almas. Então vai haver um medo, um horror, vai se apoderar do pecador no dia mau, não vai haver consolo, não vai haver esperança. Diga para um pecador morrendo que ele vai ter uma casa mais bonita, e vem em que isso vai consolá-lo? Que ele vai ganhar um salário melhor, e vem em que isso vai consolá-lo? Esses farrapos que nós temos representado ao mundo, tudo isso vai ser como fumaça no olho do pecador que está morrendo. Não há conforto para um homem que está saindo deste mundo, porque ele não tem nada, e ele vai ser jogado no nada da existência, sem Deus. Não há nenhuma consolação, não há salvação. Então pense, se Cristo é tudo, pense na ocupação sua e do mundo quando você negligencia Cristo. Pense em qualquer coisa que você acha boa que desonra Cristo, que te afasta de Cristo, que pisa no sacrifício de Cristo e que não proclama Cristo. Isaías disse: por que vocês gastam dinheiro naquilo que não é pão, e o produto do vosso trabalho naquilo que não vai satisfazer as vossas almas? Não vai. Se Cristo é tudo, por que nós perdemos tanto tempo com nada? É o que Isaías está dizendo, naquilo que não pode satisfazer a vocês. Nosso tempo acabou. Se ele é tudo, Pedro escreveu uma carta para pessoas que não tinham nada, estavam sofrendo, estavam sendo mortas, mas ele disse: para vocês que creem, Cristo é a preciosidade. Amém, queridos? Aquelas pessoas puderam viver, sofrer violência, perder seus bens e morrerem, porque Cristo era a preciosidade para elas. Paulo pôde dizer: todas as coisas são esterco perto de conhecer Cristo. Essa não pode ser mais nossa mensagem. Essa mensagem ofende grande parte da igreja dos nossos dias. Dizem para nós: Cristo não é tudo, não é tudo que devemos pregar, não é tudo que devemos fazer. Há outras coisas que devemos falar, há outras coisas que devemos pregar ao mundo. David Brainerd, ele disse: qualquer coisa escrita, eu não tenho desejo de ler se Cristo não está lá. É uma coisa tremenda. Na época dele, ler era a única coisa que, sabe, tudo que você pode dizer de importante para ocupar a vida era a leitura. Não tinha nada do que você tem. Ele, era como se ele dissesse: tudo onde não tem Cristo não me interessa. Ele é tudo. Se isso é verdade, certifique-se de que ele é tudo para você. Certifique-se que você pode falar como Paulo, sabe? Certifique-se que você pode falar como aquela mulher: minhas joias, minhas riquezas é o meu marido. Paulo chama isso das insondáveis riquezas de Cristo. Se ele é o teu bem mais supremo, sempre que você tiver alguma coisa, coloque numa balança, coloque Cristo aqui e qualquer tipo de prazer aqui, e vê o que pesa mais. Se Cristo for tudo, você nunca vai escolher o oposto. Vai sempre muito mais pesado o que Cristo é, e tudo vai ser nada. Você vai poder dizer como Davi: a sua graça é melhor do que a vida. E ele era um rei. É melhor do que a vida. Sabe isso? Sua relação com ele vai ser mais doce do que qualquer outra relação da vida. Responda: Cristo é suficiente, ele é tudo, então você não precisa de nada mais. Não diga para mim que para ser feliz você precisa de alguma coisa. Se nós casarmos, amém. Se não casarmos, amém. Se você falar: se eu não tiver algo, não vou ser pleno, você está dizendo: Cristo não é tudo, não é tudo.
Paulo pode dizer: eu estou nu, estou com fome, estou com sede, mas Cristo é tudo. É isso que nós precisamos dizer agora. Se Cristo é tudo, então não procure mais nada. Pare. Por que nós não temos tempo? Porque estamos correndo sempre atrás de alguma coisa. Porque Ele não é tudo. Nós sempre achamos que precisamos de algo mais, mais, mais. Jacó disse assim em Gênesis 14, 25: é o suficiente que meu filho José esteja vivo. As pessoas falaram: José está vivo, ele é governador do Egito, é maravilhoso. Ele: olha, para mim é suficiente ele estar vivo. Ele, o meu filho. É isso que nós devemos dizer a respeito do nosso Salvador. Cristo é toda, tudo que uma alma regenerada deve desejar. Cristo é tudo para nós, nosso bem supremo. Vamos ficar de pé. Você precisa poder dizer, como o apóstolo Paulo: Cristo é tudo. E se Cristo é tudo, o mundo é nada.